Bom dia! Não tenho estabilidade nenhuma. A gente tá, na verdade, né? A Sainara tá indo agora resolver ligação de luz, ligação de água, ligação de gás. No momento que sair esse vídeo já deve ter dado tudo certo. Na verdade, quando sair esse vídeo a gente já deve estar lá no apartamento. Mas enfim, eu tô indo trabalhar, agora são exatamente 9h02. Eu estou muito atrasada já. E aí a gente vai, o cara vai trabalhar e eu vou seguir, vou na loja do cidadão que chama aqui. E lá eu vou conseguir ligar a água, se tudo der certo. Minha amiga disse que pra ela demorou 20 minutos, né? Porque eu tenho que resolver tudo antes de 1h30, que é quando eu vou trabalhar. Então eu vou primeiro na loja do cidadão pra resolver a água e depois eu vou na companhia de luz. Olha, uma coisa legal, ontem tava fazendo 27 graus. Hoje a máxima é 15, tá ventando pra caralho, tô morrendo de frio. Os ventos, 50 km por hora. Acabei de me despedir da Carol, ela tá indo trabalhar e eu estou a caminho do meu primeiro... Ai, desculpa, meu bem, eu não sei gravar, eu topei. Passou num buraco. Enfim, estou a caminho do primeiro ponto, que é a loja do cidadão. Então, gente, agora eu tô resolvendo coisas. Essa é a minha senha. Eu tô esperando, eu acho que vai ser rápido. Quando eu cheguei aqui tava na senha 3 e agora tá na 9. 20 minutos, mais ou menos, passou. Pronto, acabei de fazer o ligamento da água e eu tô muito feliz que provavelmente eles vão amanhã. Então, mais uma coisa resolvida, check, né? E aí agora eu tô saindo daqui da loja do cidadão e vou fazer a luz e gás agora. E que, claro, né, que tudo não pode ser flores. Tá chovendo um pouco e eu tô com medo de pegar muita chuva até lá, porque ainda faltam 5 minutos pra eu chegar. E aí, de lá, pra minha empresa, eu acho que é uns 10 minutos. Daqui a pouco eu vou aparecer toda suja, toda molhada da chuva. Mas é isso. Conseguindo resolver as coisas é o que importa. Tô me sentindo muito adulta. Pronto, gente. Tudo resolvido. A energia e a luz basicamente vai depender do contador. Deu um probleminha lá no sistema. Por isso que ela não conseguiu ver sobre o meu contador. Mas se o meu contador, que eu também não sei, se o contador lá do apartamento for novo, eles conseguem ligar remotamente e é capaz de chegar primeiro a energia e depois a água. Se não, até 3 dias úteis. Enfim, então até o final dessa semana a gente já tem tudo resolvido, já tem energia e água. O gás, eu tenho que marcar uma inspeção. Tipo, o técnico vai lá, ver se tá tudo ok, ver se não tem nenhum vazamento, nem nada. E eu acho que eu só vou conseguir marcar essa inspeção para segunda-feira. Então a gente vai ter eletricidade, vai ter água, mas não vai ter gás. E agora vou imprimir um quadro que a Carol fez para deixar na nossa casinha. Eu vou imprimir esse quadro e depois eu vou já trabalhar. E é isso. Espero que eu tenha entregado conteúdo, meu bem. Vai ter que usar isso aí mesmo. Oi, gente. Hoje eu tô sozinha no apartamento porque eu vim trazer uma parte das nossas coisas, né? Eu e a Carol, a gente tá fazendo uma mudança aos poucos, uma mudança gradativa. Nem sei se a palavra tá certa. Espero que sim. Eu tô aproveitando essa semana que eu entro às 1h30 no trabalho pra resolver tudo que ainda tem pendente. Ontem eu fui ligar a água, fui na empresa da água, fui na empresa da luz, fui na empresa do gás. Porque realmente é só isso que tá faltando pra gente se mudar. Vou explicar todo o processo que foi pra mim resolver isso. E por que que eu tô resolvendo só eu, né? Porque eu tenho um horário mais flexível. Então, essa semana eu tô entrando 1h30. Então, tô deixando pra resolver tudo pela manhã, né? O cara tá no trabalho, então não tem como ela participar desse processo comigo. Ainda bem, né, que eu tenho esse horário flexível e a gente consegue resolver e se mudar logo. Porque a gente tem até o dia 31 pra sair do quarto que a gente tá. Processo de ligar a água, né? Como é resolver coisas de adulto aqui em Portugal. Então, a empresa fica mesmo do lado do meu trabalho, e aí eu fui lá pela manhã, lá o horário era de 9 às 4, o pessoal é aqui assim, só trabalha segunda a sexta, e esse horário curtinho.
Quando eu cheguei lá, tava muito, muito, muito lotado. E eu falei, meu Deus do céu, não vai dar certo. Eu tirei a senha, depois de 15 minutos eu fui chamada, né? Porque, enfim, tem muitos balcões, muitas pessoas atendendo, então é super rápido o processo. Aí depois de 15 minutos eu fui chamada, entreguei o contrato do apartamento, o meu documento, pronto. E ele me deu o prazo, que eu falei, olha, eu preciso me mudar essa semana, eu preciso de água. Ele me deu o prazo até hoje, no final da tarde. Eu já cheguei hoje de manhã ligando as torneiras, tudo, ainda não chegou. Mas acho que até o final do dia tem resolvido isso. Depois eu fui um pouco mais distante, né, até a empresa de luz. Não tava tão lotado, mas por acaso demorou mais do que a água. Então também tirei uma senha, me dirigi ao balcão. E aí ela só precisou do meu contrato, do meu documento. Essa casa já tinha contrato com essa empresa, né, de luz. Então foi mais fácil, foi mesmo só trocar o nome. O único problema que aconteceu foi que teve um erro no sistema deles e ela não me disse mais ou menos a previsão correta. Mas ela disse que tem duas alternativas. Se o contador daqui for mais atual, eles ligam remotamente e aí até no final do dia de hoje a gente já tem luz também. Mas se for o contador antigo, até quinta-feira tá tudo certo. E a questão do gás, precisa um técnico vir aqui pra fazer uma inspeção, se não tem nenhum vazamento, se tá tudo certo. Até segunda-feira a gente tem gás e tá tudo certo? Acho que sim. E é isso. A gente se muda na quinta-feira. Não, a gente se muda até sábado, mas a gente quer, tipo, se mudar quinta-feira, sexta, porque teoricamente já vai estar tudo certo. A gente tá tendo um suporte incrível, né? E eu queria deixar claro que eu queria agradecer todas essas pessoas que estão nos ajudando, tanto com a parte da mudança, a parte de alugar o apartamento mesmo. E eu sou muito grata e eu tô muito feliz. E hoje eu tô aqui para algumas coisas, tô organizando e espero que vocês gostem de acompanhar nosso apartamento criando cara de lá. E é isso. Gente, é nosso primeiro dia com energia aqui. E como a energia chegou... tá brincando. Hoje a gente tá com o primeiro dia com energia, graças a mim e a Deus, né? Que teve todo esse trabalho pra me ajudar. E porque a Carol rezou também. É porque vocês já... Gente, a minha equipe aqui tá aqui atrás, mas é isso. A equipe isso. Do canal da Nacional. Pode entrar, meu bem. A gente vai aproveitar pra montar o nosso primeiro móvel. Os nossos primeiros móveis, porque são duas mesas de cabeceira. Iguais. Hoje eu peguei as ferramentas do Luiz Onofre e vou estar montando aqui com vocês. A primeira vez, acho que eu nunca montei um móvel de verdade. A gente tem aqui o manual, eu já achei as primeiras peças e agora a gente vai começar a montar, né? Fala, meu Deus, é muita coisa. São quatro peças dessas e duas dessas para esta sessão. Mas... Eu não sei o que é mais todo, se é o celular, se é as caixas de açúcar, se é o monitor, todo mundo assim, ó. E abre e fecha. E a vlog? Hoje é dia de mudança. Aí eu vou fechar essa porta pra mim. E a máquina tá. Bom dia, vlog. Hoje é dia de mudança. O clima tá extremamente
propício pra gente fazer essa mudança, mas é o que é, a gente quer se mudar logo, então vai ser assim mesmo, eu espero que passe. Vou mostrar pra vocês como é que tá esse clima, porque, sério, olha isso, é muita chuva. A gente acordou, até tava um dia belíssimo, muito sol, muito verde, muito tudo, e aí do nada começou a cair uma chuva. Eu fui no banheiro tomar banho, quando eu voltei, tava chovendo. Triste, mas, né? Como vocês podem observar, já temos algumas várias coisas empacotadas aqui. Coisa baulando, muita mochila, muita sacola, mais coisa ali. Se a gente ainda vai limpar aqui o quarto antes de sair, porque a gente fez uma bagunça. Mas enfim, o quarto já não é mais a nossa cara, já tá tudo jogado, tudo assim. A gente pensou em gravar o processo de empacotamento de coisas e tudo mais, porém... Deixa eu ver pra cá que eu fico menos feia, com mais luz. Muito melhor. Enfim, só que nesse processo de empacotamento era muita coisa pra fazer, muita coisa pra organizar. Eu falei, não, deixa aí e eu não tenho tempo pra gravar porque eu preciso me organizar, porque a gente acordou muito tarde. Então, enfim, a gente já empacotou a maioria das coisas, agora a gente vai almoçar. A gente foi tomar banho, aproveitar o restante de água quente que a gente tem, porque lá no apartamento novo ainda não tem água, o gás só vai ser instalado segunda. E é isso, a gente tomou banho, vamos almoçar, vamos terminar de coisa e meu amigo Júnior vai vir aqui ajudar a gente a fazer a nossa mudança. Não tem muitas coisas, né? Então, obrigada, Júnior. Anyway, obrigada, Nai. Obrigada a todos que se ofereceram pra ajudar e todo mundo que está nessa luta com a gente de mudança. Muito tchau pra nosso quarto por muitos meses. Vou sentir falta dessa vista. Até o próximo apartamento. Exaustas de mudar. Hoje, não sei mais nem o que falar. Que eu tô... É nosso primeiro dia dormindo aqui na casa nova. A gente tá capenga, xuxa, de cansada. Sim. A gente tá no meio de uma confusão aqui. A gente ainda resolveu fazer as compras do mês também. Eu até ia gravar, mas eu cheguei lá no continente e tava muito lotado, porque hoje é sexta-feira santa e as pessoas deixam tudo pra cima da hora, né? Pra cima da hora? Enfim, aí tava muita gente lá, eu falei, não, vamos focar aqui em comprar nossas coisas, e é isto. A casa, no momento, se encontra assim. Muito cheio de coisas. Ainda tem móvel pra montar, pra montar, tem compra pra guardar, tem roupa pra guardar, eu não sei mais falar. A gente vai botar aqui uma música feliz e vai terminar isso até alguma hora da noite. Agora são exatamente que horas? Eu prefiro terminar logo tudo, acho que depois descansar tranquilo. Acho que deve ser umas 7h30, a gente vai tentar deixar tudo organizado assim o máximo possível e deitar bem ali naquela cama até amanhã, meio-dia. É isto. Updates. A primeira janta da gente no nosso novo apartamento. A gente já organizou tudo. Isso aqui não, isso aqui vai sair. Ali é porque não tem onde ficar, mas... todo o resto tá organizado. Depois faço uma tour. Nossa primeira janta. E tô tão feliz. Patrocinado pela minha amiga Leia. Eu tô feia. Uma pior que a outra. Gente, desculpa, eu tô muito feia. Vou gravar assim. A gente tá muito cansada. A nossa primeira janta patrocinada pela nossa amiga Leia. A janta é pizza. O cortador da pizza foi patrocinado por ela. E a Coca-Cola também. Obrigada, a Coca-Cola não está patrocinando esse vídeo. E olha. E parece que vai criar-se um novo, uma nova tradição. Olha o que a Leia deu pra Sai. Pra gente. Mas pra mim, minha que gosta de patinho. Pra quem não sabe, a Sai é obcecada por patinhos. Parece que vai se criar uma nova tradição de primeiras noites na casa, pizza. Verdade. Acho que essa pizza que eu esqueci. Manjericão e... Não, é mussarela e... Enfim, de búfala e... pizza de mussarela. Com coquinha sempre na primeira noite na casa. Da última vez também foi assim. A mesma. E é isto. Acho que até amanhã. E hoje eu já não venho mais aqui. Meu pãezinho de manjericão. Que eu pedi pra comprar. Mas enfim, até amanhã. Primeiro café da manhã na casa nova. Tudo vai ser muito legal porque é a primeira vez e eu adoro isso. Aí a
Sim, não temos frigideira, mas a gente tem uma panela que a gente ganhou da minha amiga Leia. E a gente vai fazer ovo aqui. A gente, eu, né? Salgadinhos, da que seja brigadeiro, é uma coxinha e um salgado que eu não sei o nome. Agora a gente vai comer. Ali meu notebook que não presta. Tá dizendo que eu tô tela rosa. Então a gente tá aqui pra finalizar o vídeo porque a gente não aguenta mais gravar 2 meses. Já fazem 2 meses que a gente tá gravando pro mesmo vlog. É basicamente isso. Mas eu vim falar aqui que nem tudo são flores, nem tudo são mar de rosas. E que deu muito problema até a gente vir pra cá. Porque basicamente, né, como vocês viram aí no começo, eu tava resolvendo as coisas e tava muito bonito, né? Mas palavras não enchem bucho, né? Ninguém fala isso, eu acabei de inventar. Mas enfim, basicamente, deu um problema no código do gerador daqui, e aí a gente não conseguiu energia. E aí, tipo, depois de 3 dias que eu já tinha feito a ligação, já estava esperando, né? Que a energia fosse ligada. A mocinha me ligou dizendo que não ia dar certo, porque tava dando um erro lá, e enfim. Aí eu ia esperar mais um dia útil pra ver se ia dar certo esse diabo. Pra ela fazer o pedido da ligação de energia. Aí pronto, a Carol entrou numa depressão profunda. E a gente tinha até... em tese hoje, pra sair do apartamento que a gente tava, né? Do quarto que a gente tava. E a energia, tecnicamente, só chegaria semana que vem. Então a gente ia ter que viver. Porque, tipo assim. Só de água. Eu sem comecei a enlouquecer, porque eu falei, meu Deus, a gente vai ficar no escuro, no frio. A gente já tinha adiado. Pronto, a mulher falou, ai, não vai dar certo. A gente já chegou no grupo do que a gente vai fazer hoje um aniversarinho, uma coisa assim. Spoiler, hoje é meu aniversário. Feliz aniversário, meu bem. Mas esse vlog só sai semana que vem. A gente tava puta da vida, aí foi que minha amiga Sara, beijo Sara, foi Luiz, ela me indicou outra companhia e aí eu liguei. Aí a realidade é que eles tinham me dado de 5 a 15 dias úteis, só que eu não falei essa parte pra Carol, né, porque eu não queria desesperar ela e a mãe na, na semana do meu aniversário. Aí ela falou, olha, mas eu vou colocar urgência, porque eu já tinha ligado pra muitas outras e todas falaram, ai, se eu dissesse que a gente vai conseguir resolver essa semana, eu estaria mentindo. Porque além de tudo... Por favor, minta. Além de tudo, sexta era feriado e a gente tava resolvendo isso quinta. Era quinta? Era quarta de manhã? Quarta. Era quarta de manhã, de tarde já, então... Aí eu fiquei ligando pra todas, ah, tá bom, muito obrigada. Na última que eu liguei foi que a Sara indicou. Ela falou, olha, nosso prazo é de 5 a 15 dias úteis, mas eu vou dar uma urgência pra você... E vamos colocar de 3 a 5 dias. Pra eles ligarem a segunda. Aí como é que eu falei a história pra Carol? Não, meu bem, realmente essa semana não dá, porque sexta-feira é feriado, mas eles me deram, assim, uma urgência até segunda-feira. Eu tava mentindo, né? Mas eu queria acalmar ela. E aí a Carol, não, mas eu tenho fé que vão ligar amanhã. E eu falava, meu bem, vamos ser realistas. Não vamos ter fé e depois ficar, ai, que triste. E tal. Mas e eu aí... dou muita fé, gente. Aí no outro dia me mandaram uma mensagem, vamos ligar a sua luz remotamente, viu? Então, foi. Então é isso, TFE funciona. Em menos de 24 horas eles ligaram a nossa energia. E aí a gente já, no outro dia, já fez a mudança. Inclusive agradecendo também ao meu outro amigo. Eu já agradeci ele em outro vídeo. Enfim, mas muito obrigada. Muitos vídeos. Como eu disse, a gente tá tendo um suporte muito grande dos nossos amigos. Mas é isso. A gente um beijo para o grupo Mundinho Nata. Mundinho Nata. Beijo pra você. Mas enfim, gente, a gente tá muito feliz. A gente vai fazer um chá de casa nova para aniversário da Carol. E agora a preparação é isso, né? A gente já se mudou, tá tudo certo. E é isso. Beijos. Até o próximo vídeo.